Câncer. Bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Você terá a chance de mudar de ideias sobre uma decisão que foi tomada com muita pressa e vai ser um dia produtivo. Você está no topo do mundo, mas seria uma boa ideia modificar os maus hábitos que você possui. Depois você vai se sentir melhor ainda. Humor. Contanto que você não se esqueça de adicionar uma pitada de humor às palavras, tudo vai sair bem. Algumas verdades podem machucar as pessoas com muita facilidade. Amor. Você vai dar uma boa olhada nas coisas com o seu parceiro e isso vai melhorar a sua compreensão mútua. Seu senso de realidade é a sua força. Você acha fácil ignorar pequenos defeitos nos outros, assim como em você mesmo. Dinheiro. Você pode estragar as coisas se agir muito rapidamente. Tire um tempo para realmente analisar a situação primeiro. Trabalho. Você vai ter que fazer um esforço extra hoje para tratar de assuntos urgentes que não podem esperar. Tenha um bom dia, Câncer. Até amanhã.